Terminando mais um dia, primeiramente, muito boa noite, senhores. E pessoal, hoje eu decidi falar de uma coisa bastante interessante que funciona muito, que eu já utilizo na minha primeira consulta, mas eu sempre utilizo, na verdade, nas consultas de retorno, com meus pacientes. E o mais engraçado de tudo isso é que normalmente o paciente ele já tem metas e objetivos de vida, meta e objetivo de trabalho, ele já cumpre meta muitas vezes na empresa e tudo mais, às vezes até dentro de casa, só que ele não tem uma meta e objetivo da saúde dele. E qual que é o problema de você não ter uma meta e objetivo da sua saúde? O problema é que é uma clara falta de amor próprio. Aí você fala pra mim, porra, você tá pegando pesado, me ama, não é bem assim, não sei o quê. Não, você acha que você se ama. Porque você tá atribuindo sua felicidade, o seu amor a coisas que são totalmente virtuais e coisas que, na verdade, não vão te trazer felicidade a longo prazo. Eu vou te dar um exemplo. Por exemplo, a paciente vem aqui com desejo de emagrecer, ela vai e perde X quilos, ela percebe que, no final das contas, aquilo não deixou ela feliz. Porque simplesmente ela atribuiu a felicidade dela a algo totalmente virtual, que é o peso, e esqueceu do fundamental, que é a saúde. Então, isso que você tem que entender. Quando você não cuida da sua saúde, você não faz por você. Quando você não faz por você, você sempre vai estar tratando só a pontinha do iceberg e não vai conseguir tratar a causa do problema. E tratando a causa do problema, é aí que você vai conseguir encontrar a felicidade nesse quesito que é a saúde. Então, olha que interessante. Eu só consigo mudar o hábito do meu paciente se eu dou uma meta e objetivo a curto prazo e uma meta e objetivo a longo prazo da saúde dele. Isso faz mudar o hábito. As metas a curto prazo é tudo que o paciente vai ter que fazer pela saúde dele, naquele dia, de maneira plausível e tangível, óbvio. Naquele dia, para conseguir chegar a longo prazo. E por que que eu falo que é uma clara falta de amor próprio? Porque se você não cuida de você, você nunca vai conseguir cuidar de ninguém. E com a sua saúde acontece a mesma coisa. A prioridade é você cuidar da sua saúde primeiro e depois cuidar das outras coisas que vêm. Que adianta você ser o melhor empresário, você ter o melhor emprego, você ter tudo mais, porque você colocou o seu trabalho como prioridade e com 50 anos você morrer por um infarto por não ter cuidado da sua saúde? Tem sentido isso? Não. É exatamente por isso que eu falo e afirmo que é uma falta de amor próprio. Então, a partir de hoje, se você quiser mudar, você tem que criar metas e objetivos da sua saúde a curto prazo, que é tudo aquilo que você vai ter que fazer no dia para mudar a sua saúde, e uma meta a longo prazo, que eu vou te explicar daqui a pouco. É óbvio que o seu médico, seu nutricionista, enfim, profissional de saúde que estiver te acompanhando vai te ajudar a criar metas e objetivos a curto prazo, que são as principais, mas eu vou só te dar um exemplo de como fazer metas e objetivos a curto prazo. O primeiro ponto a ser utilizado quando você constrói. E esse primeiro ponto é a abdicar de uma coisa que você já sabe que faz mal para você, certo? Então você vai colocar lá, no seu bloco de notas, enfim, alguma coisa que você vai tirar totalmente da sua rotina. Isso já gera um nível de dificuldade. E o segundo ponto é executar sem falhas as suas metas, os seus objetivos. Você só vai ter sucesso na sua meta objetivo se você conseguir executar sem falhas. Por exemplo, meu meta objetivo é fazer, duas refeições hoje e não comer nenhum X alimento. Pronto, você concluiu. Na sua meta a longo prazo, ela é totalmente dependente da sua meta a curto prazo, é óbvio. Mas é interessante você sempre ter a sua meta a longo prazo na cabeça, escrito num papel, ou seja onde for, para você não tirar o foco daquilo que você tem que fazer. Quando você tem isso muito bem determinado, tem uma área do seu cérebro que é o córtex cerebral, toda vez que você vai fazer uma ação que vá contra essa meta e esse objetivo, essa área é ativada e você lembra na hora naquela meta objetivo que você tem e que você consegue fazer lá. E você consegue falar não com muito mais facilidade. Então, a sua meta e objetivo a longo prazo, ela tem que ser vivida diariamente. Você tem que sempre pensar nela, porque isso vai fazer com que você simplesmente consiga chegar nela com mais facilidade por falar, mas não com facilidade.